Agora um destaque que chega do Rio de Janeiro. Um homem procurado pela Interpol foi preso na tarde de sábado em Búzios. Ele é acusado de causar uma morte durante um acidente de trânsito na Argentina. Quem tem os detalhes da notícia é o repórter Rodrigo Viga. Um argentino procurado pela Interpol foi preso neste feriado prolongado aqui no Rio de Janeiro. A prisão preventiva desse argentino de 26 anos de idade aconteceu no balneário de Búzios, que fica na região dos Lagos. Município, inclusive, muito frequentado por argentinos, uruguaios e sul-americanos. A justiça argentina já tinha solicitado a prisão desse homem de 26 anos de idade às autoridades brasileiras para que ele fosse extraditado. O preso teria sido responsável por causar a morte de uma pessoa lá na Argentina por imprudência ao trânsito. Pegou o volante, supostamente, segundo fonte, poderia estar alcoolizado. Foi condenado pela justiça argentina, mas estava foragido. A pena é de até 10 anos de reclusão. O argentino, que foi detido pela Polícia Federal em Armação de Búzios, região dos Lagos, aqui no Rio de Janeiro, foi conduzido para a Superintendência da Polícia Federal. Agentes da Interpol e da PF de Brasília ajudaram em toda essa operação. Esse argentino agora fica à disposição do sistema carcerário aqui do Rio de Janeiro e os contatos entre Brasil e Argentina já começaram para que seja feita a extradição desse estrangeiro. Em princípio, ele permanece no sistema prisional fluminense, aguardando a extradição, que ainda não tem data definida para acontecer para a Argentina. Do Rio, Rodrigo Viga.